Recentemente, o YouTube fez algumas alterações, não só no seu layout, mas também em suas configurações. As legendas sempre estiveram presentes para que nós pudéssemos usar, sobretudo nos vídeos que foram feitos de um ano para cá. E você pode, inclusive, estar alterando o idioma assistindo, por exemplo, um canal que seja lá do Paquistão, dos Estados Unidos, e convertendo em nossa própria língua em português. No entanto, eu mesmo confesso para vocês que eu já tive muitas dificuldades com isso. E através de uma pesquisa que eu fiz hoje pela manhã, eu notei que com essas configurações novas está muito mais visível, muito mais fácil de nós podermos utilizar essas ferramentas. E é isso que eu vou estar mostrando para vocês a seguir aqui no vídeo. Bom, pessoal, para nós iniciarmos, vocês podem perceber que eu escolhi um vídeo aqui mesmo do meu canal, onde eu falei sobre os 20 anos após a morte do Renato Russo. Eu não coloquei um clipe nem um trailer gringo, porque vocês já sabem, pode estar gerando um corte aqui no YouTube pela questão de direitos autorais, etc e tal. Mas vamos ao que interessa. Eu vou dar play no vídeo aqui, certo? Podem perceber, ele está rodando normalmente. Eu tirei o som para não ter nenhuma duplicidade de áudio enquanto eu estiver falando. E para nós colocarmos a legenda, é algo bastante simples, né? Você vem aqui embaixo do painel, tem o botão de tela inteira, o outro botão de modo teatro, o das configurações, que é essa rodinha aqui, e o botão das legendas, que a partir do momento que você veio aqui, clicou nele, você pode perceber que automaticamente ela entra, mas ela entrará com o idioma original do canal de origem. Ou seja, se eu estiver aqui no Brasil, como é o meu caso, vocês podem perceber que a legenda ela está sendo gerada no idioma em português. Se ele estiver lá na Itália, claro, em italiano, se estiver nos Estados Unidos, em inglês, etc e tal. Essa era a minha dificuldade antes do YouTube estar deixando um pouco mais claro o método de estar usando a legenda. É isso que eu vou estar mostrando agora para vocês. Bom, a gente clicou em legenda. Está aqui no idioma original do canal. Se eu voltar aqui no botão de configurações, que é a rodinha, eu cliquei, olha só, já vão se abrir alguns tópicos, né? Reprodução automática, anotações, velocidade, legendas, qualidade. Eu vou vir aqui exatamente em legendas. Vão abrir outros tópicos. Vocês não estranhem, parece que é um labirinto meio complicado, mas depois você acaba acostumando e vai mais fácil do que andar de bicicleta, pessoal. Ó, e depois eu vou estar escolhendo o tópico traduzir automaticamente. Olha só que bacana. Abriu uma série de idiomas que eu posso estar traduzindo essa legenda. Inclusive, até mesmo, se eu quiser estar colocando em chinês, olha só o que vai acontecer. Meu vídeo está traduzido em chinês aqui com o alfabeto deles, inclusive, e tal. Está tudo muito bem especificado. Bacana, né, pessoal? Então quer dizer que agora o YouTube não tem mais fronteiras. Seja lá qual canal que você quiser assistir, em qual língua você quiser traduzir, está à disposição aqui. Bom, eu não quero em chinês, eu vou estar voltando lá. Vou novamente em legendas. E vou voltar aqui em traduzir automaticamente. Quero escolher um outro idioma. Então vamos supor que eu queira colocar aqui em italiano. Coloquei. Olha só, meu vídeo está traduzido em italiano. Bem fácil, né, pessoal? Antes estava muito bem claro essa questão no YouTube. Eu mesmo bati cabeça o ano passado, quando eu queria estar traduzindo, quando eu queria estar colocando os meus próprios vídeos em outro idioma, e bati cabeça, mas hoje eu dei essa fuçadinha aqui e acabei encontrando, motivo pelo qual eu decidi estar fazendo esse vídeo para vocês. Pode até parecer meio bobinho, mas nós temos que entender que existem pessoas que não consomem o YouTube na mesma proporção que outras consomem. De repente você é um youtuber, você está acostumado a fazer vídeos, ok, fica um pouco mais fácil, você já sabia disso. De repente você acessa vários canais todos os dias, você já sabia, não é nenhuma novidade. Mas nós temos que entender que existem pessoas, do outro lado,
que estão começando a usar a ferramenta, a plataforma, ou outras também que estavam um pouquinho perdidas. Eu mesmo, como eu disse, senti um pouco essa dificuldade. Bom, está rolando aqui em italiano, eu quero voltar lá, quero voltar para português a legenda. Vou lá de novo, hein? Olha só, cliquei lá, ó, na rodinha, legendas, vou voltar lá, traduzir automaticamente. Vai abrir aqui, vamos lá ver se a gente acha o português aqui. Com certeza tá aqui. Lá, aqui, prontinho, português. A legenda voltou em português. Agora, vamos supor que eu não queira mais usar a legenda. Simples, pessoal. Voltei aqui, cliquei e tá feito. Bom, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Procurei passar de uma maneira bastante simples para quem nunca usou ou ainda não sabe usar as legendas do YouTube. Tá aí para vocês agora assistirem qualquer canal e de qualquer parte do mundo muito facilmente agora. YouTube realmente a cada dia trazendo boas novidades e recursos para que nós possamos ampliar essa nossa plataforma de informações. Bem, meus amigos, eu vou ficando por aqui, deixando aquele pedido de sempre. Caso você ainda não estiver inscrito aqui no canal, inscreva-se já. Lembrando que agora aqui no YouTube nós temos também essa outra novidade, que é essa campainha que aparece bem ao lado do botão de inscritos. A partir do momento que você também estiver clicando nela, você estará recebendo todas as novidades do canal sempre que eu estiver postando. E também não esqueça de deixar o seu like e, como sempre, participar comigo nos comentários, combinado? Um grande abraço e até breve!